Concorrente, antes uma pergunta, minha querida amiga aqui, a Tamara. Na dança tem embromação, enrolação ou não? Tem improvisação, né? A gente tem que se virar nos tempos. Não faz uma embromação, como se você tá numa boate, querendo conquistar todo mundo, mete um dancing pra ela. Vamos ver como é que ela vai fazer embromação. Pode encerrar lá. Olha lá. Agora, quer ver? Aline, você tá numa escola de samba. Você tá solteiríssima e tá todo mundo olhando pra você. A tua chance... Sambão pra galera! Vamos ver. Aline Elms. A gloriosa Michelle tem que fazer uma dança romântica, sensual. Como é que é? Quero ver. Se não tem embromação, vocês vão ver. Só com o cara que vem aí, vem lá. Por favor, você. Olha lá. Destaque para o trio Parada Mole, Samuca, Cláudio Faria e o glorioso Godo Trombone. Eita, é o seguinte, as três aqui que são exímias dançarinas e bailarinas mostraram que tem um pouco de improvisação, porque é improviso total.